Em Salto, a Secretaria de Meio Ambiente conferiu hoje os resultados de uma pesquisa para o controle do carrapato estrela. Ele transmite a febre maculosa e o principal hospedeiro é a capivara. Dois casos da doença foram registrados na cidade neste ano. Por isso, os trabalhos científicos são tão importantes. O município de Salto conta com uma grande população do carrapato estrela, transmissor da febre maculosa. Por aqui há muita gente preocupada, ainda mais porque dois casos da doença foram confirmados este ano. Uma adolescente morreu. O motivo é que as matas do município abrigam os hospedeiros do carrapato, as capivaras. Como os animais são protegidos por lei, é preciso encontrar uma maneira de controlar a proliferação. Durante uma reunião, a Secretaria de Meio Ambiente tomou conhecimento de uma pesquisa do Instituto Biológico sobre um produto que estava sendo testado. Diante disso, nós fizemos uma visita ao Instituto Biológico e está se formando, a partir disso, um termo de cooperação. Nós vamos ser uma extensão do Instituto, onde os mestrandos, os doutorandos irão fazer essa pesquisa. E ver a melhor forma de uso, né, desse produto. A pesquisa é feita com base em fungos, Metarzium e Belveria. Eles são comuns na natureza e inofensivos para os seres humanos. Esta empresa em Salto já desenvolve os esporos do fungo para o uso na agricultura. Onde são aplicados, estes fungos provocam uma infecção no inseto, causando a morte. O produto já é utilizado para o controle de algumas pragas na agricultura, como a cigarrinha da cana, por exemplo. Mas no caso do carrapato estrela, o processo ainda está em teste. A cidade de Salto vai ser pioneira neste uso. O objetivo dos testes agora seria ver a eficácia e a segurança em relação ao carrapato estrela que provoca, transmite a febre maculosa. E esses testes costumam demorar? Como que isso é feito geralmente quando é testado algum produto, Minoro? Os testes de eficácia são relativamente demorados, podem levar alguns meses, né? E além disso, são necessários também testes de toxicológicos, para ver se os produtos não provocam algum dano ao meio ambiente ou às pessoas, né, que estão próximas aos produtos. A ideia é fazer a aplicação em áreas de risco, com base nos estudos do Instituto Biológico. Esta é a imagem de um carrapato sendo atacado por um fungo. Mas desta é apenas uma das técnicas que serão usadas para o controle da população de carrapatos. De acordo com a pesquisa, atitudes simples como a roçagem do mato e a captura dos insetos podem ajudar. Para colocar isto em prática, técnicos do meio ambiente e do setor de zoonoses estão passando por um treinamento. Não é uma única medida que vai permitir o controle dessa população, mas é uma somação de esforços. Isso envolve educação, envolve o uso correto de alguns defensivos, de uso veterinário e, eventualmente, o uso dos produtos de controle biológico. A intenção destas ações não é exterminar o carrapato, mas diminuir os riscos, fazendo controle sem prejudicar o homem e o meio ambiente.